Aqui. Olha só, galerinha. A linguiça chegou. Deixa aí a linguiça. Bem linguiça hoje, pessoal. E vocês botaram, não foi? Olha. Você filma, Marcos, logo. Calma, calma. Vamos comer linguiça. Muito bem. Ali tá a fogueira, Esse São aqui não cai Pedro. dentro. Cai não. Vamos aqui, vamos aqui. Ali tá a fogueira, São Pedro. E é? Ali tá a carne que nós comemos, mas é linguiça. Aí, aí. Vamos comer linguiça, Eca. Aí, galera. Comeu o quê? Comer linguiça. Aí, galera. Linguiça boa. Começando a assar, começando o churrasco aqui na fogueira do São Pedro. Ali as mulheres. Mãe. Não, Marcos, bota no bocado. Eu vou botar já. Aqui, o churrasco é mar. Quer ver essa ligeirinha, você jogar tudo isso. E aqui esses meninos aqui. Como é seu nome? Davi. E esse, como é seu nome, menino? Ícaro. Ícaro. Cadê o outro? Assim, um bocado não caiu. Como é teu nome, menino? Menino? Se foi na fogueira. Vai pegar a pá que eu Aqui. boto mais aí, vai. E aí? Como é seu nome? Lourenço. Lourenço. Quantos anos tu tem, Lourenço? Vem cá, Lourenço. Era 5, rapaz, tu tem. Não, tu, quantos anos tu tem, Lourenço? Já namora? Namora? Ele disse que casou e deixou a noiva em solidão. Vou aqui, ó. Olha aí, Maria Terceira. Aqui, mãe. Ó, vai. Que vai. Tem marido de chapéu de couro. Ali, ó. Tem a motinha. Tem a motinha. Mas tô gastando ele foi não, empurrando, não, empurrando. Aí, galera. Ó, tá mais bravo, hein? Tem uma pá, não? Oi, mãe, Cadê a pá, mãe? Pega uma pá aí que essa tá ali. Tá onde? Lá dentro, já sabe foi, mãe. Disse que me depois faz. Pera aí. Ó, galera, a fogueira aqui queimando. Em homenagem ao São João. Homenagem a quem? A São Pedro. Homenagem a São Pedro. Como é seu nome, cara? Ícaro. E quantos anos você tem? 9. Tá estudando que sério? Quarto ano. Naquela escola? Escola Municipal José Batista Neto. E quem são suas professoras? Marta. A minha professora é Luana e Janaína. Quem é sua professora? Luana e Janaína. Muito bem. Aí a tua é Marta. É. Tu vai achar pra dentro, tá? Eu no banheiro, eu no banheiro. É de casa. Aí, ó. Cara aqui jogando bola. Vai lá, joga a bola pra ele, vai lá. Vai. Aí, galera, a bola aqui, vai. Pega na fogueira sem a bola. Eu chutei a linda Cadê? Deixa a bola aí, lá. Devagarzinho, devagarzinho, devagarzinho pra não perder, devagarzinho. Aí. Vai, chuta pra ele, devagarzinho. Cuidado dessa bola perigosa. Ih, agora foi pra baixo do carro. Pronto, agora deu bom. Devagarzinho. Ó, menino, agora aqui. Agora aqui é um bom. Eu sou bom de bola, eu sou bom, ó. Sabe, vai. Ó, é. Agora sim, Marcos. Joga aí a brasa aí. Joga aí, vai. Aí, galera, fazendo um churrasco aqui no sítio, menino. É isso aí, galerinha. Valeu.